É domingo à noite, né? Se você ainda não é inscrito nesse canal, se inscreve, deixa um like, comenta para ver minha rotina da noite, dona de casa, minha jantinha simples que eu estou fazendo. Adivinha para quem? Meu pai vem aqui e a minha irmã que casou recentemente com o teu esposo vão vir jantar aqui em casa. E quero muito que vocês gostem desse vídeo, né? Espero, não é verdade? Eu tô fazendo como vocês viram, fiz o arroz. Coloquei uma colherzinha bem pouquinho assim de vinagre, que deixa o arroz bem gostosinho, soltinho. Isto foi uma dica de uma leitora aqui do canal, beijo pra você. Muito obrigada pela dica, tá bom? Eu tô amando usar essa dica, colocar vinagre no arroz. Aí eu fiz, esquentei o feijão e fiz bife frito. Bem pouquinho óleo, tá gente? Naquela carne da paciência que eu faço, no fogo baixo, espero... fazer sair toda a água da carne. Mesmo a carne estando descongelada, gente, ela tem muita água mesmo, tá? E fiz macarronada, vou temperar agora, ó. Inclusive tá aqui o macarrão, ó. Vou temperar ele agora, né? E fiz suco natural de laranja. Espremi nem sei quantas laranjas, gente. Espremi mais de 10 laranjas, hein? Fiz um suquinho bem natural, gostoso. Ixi, nossa. E fiz uma saladinha de tomate, que tá lá em cima da mesa, ó. Maria colocou a boneca dela lá, ó. Então, ó, deu uma arrumadinha na mesa. Vou colocar os talheres, pratos ali. Gente, lembrando que é uma janta simples, tá? Não é nada chique, porque às vezes quando eu faço janta, alguma coisa, né? Alguém, né, pode pensar, se podia ter feito alguma coisa melhor pra tua irmã, não sei o quê. Não, gente. É simples, ela é simples igual eu, essa... comida que eu faço todos os dias, macarronada, arroz, feijão, bife, tomate. Gente, já é muita coisa, né? Mamãe já vai fechar, amor. E agora eu vou temperar o meu macarrão com óleo, massa, tomate, cebola, alho. Acho que só, né? Pera aí, vou fechar a janela. Meninas lindas, como vocês viram, eu
lavando o feijão, gente. Daí eu coloquei de molho no vinagre também. Ficou acho que uma hora e meia. Agora eu coloquei ele para cozinhar. Lavei bem, bem o feijão mesmo, tá? Agora eu coloquei para cozinhar. E lá em cima da mesa, lá, ó. Tá vendo? Tem uma panela de feijão, panelinha. Ali tem feijão já, né? Então quando minha irmã chegar, não precisa esperar o feijão novo cozinhar, porque ali já tem, ali já tá fervido. É aquele feijão a mais pra semana mesmo que eu tô cozinhando. Começa a segunda. Eu não sei até quando ele vai, gente, porque que feijão vai assim muito rápido. Feijão muito rápido mesmo. Eu cozinho hoje, se brincar, vai até terça ou quarta, no mínimo, assim. Aí sexta eu já tenho que cozinhar outro. Aí, sabe, dura bem pouquinho, tá? E vocês vão perguntar, Rafa, mas você cozinha um pacote inteiro ou a metade de um pacote? Gente, eu cozinho a metade de um pacote, tá bom? Porque minha panelinha é pequenininha, então cabe muito feijão ali. E se colocar tudo de uma vez, ele não cozinha, tá? Esse feijão que eu tô cozinhando agora, gente, ele tá com um problema sério. Ele pode grudar no fundo da panela, gente, mas ele continua... Ai, Maria... Tá bom, meu anjo. Não para, tá bom? Mas ele continua, gente, uns pedaços duros, sabe? A casquinha dura, eu não gosto disso. Eu gosto do feijão inteiro, todo molinho, gostosinho, sabe? É prazer comer assim. Mas eu tô terminando esse, eu vou começar a comprar um que a minha mãe compra, sabe? É uma marca de Procópio, coisa assim. Mais ou menos assim, gente, a marca do feijão, tá? Mas é isso, gente. Quero muito de coração. São mesmo que vocês fazem depois desse vídeo. Passar nos três canais parceiro, que é Receita da Flávia, minha parceirona aqui faz tempinho já. Gente, falta tão pouco pra eu bater 200 inscritos. E, assim, vocês pudessem me ajudar nessa parte. E canal da casada há 15 anos, realidade, da Ivanilda. Ela tem um bebezinho, ela mora no sítio, na roça. É muito legal conhecer o canal dela, muito gostoso. Eu tô acompanhando todos os vlogs que ela posta. E o canal da... da Flávia Maria, gente do céu, tô quase esqueci o nome dela. Que é nova aqui no canal, ela sempre comenta aqui nos vídeos, tá bom? Então eu vou deixar os três canais aqui linkados pra vocês. Assim que terminar de assistir meu vlog, assistir os vlogs dessas maravilhosas, tá bom? Agora, gente, tá ali cozinhando feijão. Eu vou arrumar minha pia, arrumar minha casa, dar uma, tipo, organizadinha. Eu já limpei hoje, já gravei vídeo pra vocês, tudo. Mas sabe aquela basiquinha, tipo, dobrar uma cobertinha, colocar as coisinhas no lugar? Então, preciso fazer isso urgente agora. Meninas, ó, vou falar pra vocês aqui, ó. Eu coloquei sal, esse negócio branco aqui, ó. É tudo sal que eu coloquei aqui. Sabe por quê? Aí vocês vão me perguntar, mas por que você colocou sal aí, Rafa? Desperdiçando sal, né, dona Rafaela? Não, gente, eu vou falar o porquê que eu coloquei sal aqui. Gente, com essa chuvarada... úmido, as coisas úmidas. E sabe o que acontece? As lesmas vêm com tudo, sabe? Esses dias, ontem, acho que foi ontem. É, no banheiro, gente, na parede do banheiro, aquela lesma, parece um bife, sabe? Que nojo. Eu não gosto disso, gente. Pra mim, esse bichinho tem que ficar lá fora. Então, pra prevenir, pra elas não entrarem aqui na minha pia, porque assim, ó, elas vêm se arrastando ali de fora, aqui na parede, e sobe aqui, e acontece que ela vem pra cá. Assim, já aconteceu de eu encontrar um caramujim, lesma bifuda, eu nunca encontrei aqui não. Graças a Deus, eu tô prevenindo isso, gente. Aí quer uns coisinhos aqui que eu vou tirar, não gosto aqui não. Aí, né, ó, daí eu coloquei aqui... Pra elas não passar. Pra elas passarem, elas têm que vir de algum canto, ou daqui, ou do meio, ou daqui, né? A não ser se elas venham voando da janela, né? Mas isso não acontece. Então, pra prevenir, eu já passei. Dica pra vocês, ó. Passa assim que elas não vêm, tá, gente? Ó, pelo menos aqui, ó. Tá prevenido. Gente, a minha irmã veio aqui. A gente jantou. Eu nem gravei nada mais, gente. Porque eu fiquei com vergonha, porque meu cunhado tava aqui. Essa tava eu, minha irmã, meu cunhado e a Maria, né? Então já tô só nós quatro, então eu fiquei com vergonha dele filmar, às vezes, né, não gosta de aparecer e tal, então eu fiquei com vergonha. Mas, gente, é isso, vocês gostaram do meu vídeo? Hoje estou de trancinha. É, vou mostrar pra vocês, ó, aqui ficou o arroz, aqui o feijão que eu cozinhei, aqui o macarrão, macarronada, e aqui a carne que eu fiz, é um bife fritinho com pouco óleo. E minha irmã veio aqui, ó, lavou a louça pra mim, deixou limpinho, ó, brilhando. Mas é isso, gente. Aí o feijão, ó, ficou aqui em cima da mesa. Aqui, meu pai vai chegar ainda, meu pai vai jantar ainda, né? Mas é isso, gostaram? Ai, gente, gostei muito, minha irmã veio aqui. Ai, eu assisti meu vídeo. Gente, minha irmã, ela faz maratona dos meus vídeos. Ela sabe
cada segundo que eu falei, o que eu falei no vídeo, ela vai falando, ah, Rafa, você falou que não mistura roupa e tal, não sei o que. Falei, nossa, tá bem ligado nos meus vídeos. E ela assiste, gente, acredita? Eu fiquei muito feliz. Beijo pra você, minha bonequinha. Te amo de paixão, meu bebê. Gente, eu chamei ela de boneca, amor, bebê. É a caçua, sabe? Então a gente denga desse jeito. Ó, a cama nossa eu já arrumei, ó. Tá vendo? Tá aqui, arrumei tudo. Estamos aqui vendo o desenho, mas já vou editar meu vídeo, né? Meu vlog de hoje, não esse, vou editar... Esse eu vou editar só amanhã. Amanhã é na segunda, eu edito esse de domingo pra ir terça. Então eu vou editar o de hoje, de domingo, que eu gravei cedo, pra ir amanhã, segunda, entendeu? E igual hoje, eu já gravei dois vídeos. Eu gravei um cedo, um vlog cedo, e eu gravei agora de noite, que minha irmã vinha almoçar. Aproveitei e gravei... Almoçar não, jantar. Aproveitei e gravei a rotina de noite, fazendo almoço e tal. Mas é isso, gente. Jantinha simples, sabe? Simplesinha mesmo, mas foi feita de coração. Ficou uma delícia. Macarronada, tomate. Eu fiz salada de tomate, não sei. Mas eu fiz. O suco natural de laranja ficou uma delícia. Tudo gostoso, gente. Mas é isso. Um beijo no coração. Vão no canal das minhas parcerias. Fiquem com Deus. Até o próximo vlog, tá, gente? Canal da Receita da Flávia. Flávia Maria. Casada há 15 anos, realidade. Os três links, tá tudo aqui, ó. Pra vocês, tá? Amo vocês. Tchau.